Fabrício da Aeronáutica 1521. Como vereador se mostrou capaz, deputado federal vai fazer cada vez mais. Pensar num voto diferente, tendo a voz da gente, é o Fabrício da Aeronáutica. Esse é sério, experiente, competência a gente vê. Fiscal do nosso dinheiro junto ao cidadão comum, pra deputado federal Fabrício é 1521. É um por todos, somos todos por um. É o Fabrício da Aeronáutica. É 1521. Vote 1521. Bate coração, tum, tum, tum. Fabrício da Aeronáutica é 1521.